Entrando ao vivo, Pedro assim entrando ao vivo, estamos depois de anos e anos a fio a pedidos de tantos e tantos seguidores e tantos telespectadores, entrando ao vivo, Pedro é, começando mais uma vez o primeiro, mais uma vez, porque eu digo que a gente começou uma vez, né? mas agora está valendo uma vez como primeiro, né? esse é o primeiro, o primeiro... Borza Responde ao vivo, a live, diretamente dos estúdios de DR João Borzino, com a FIFITON, aqui para tirar todas as dúvidas de vocês sobre tudo que vocês quiserem, mas os assuntos que vocês já costumam seguir no meu canal, costumam seguir no meu canal do Instagram, que é o DR Borzino, costumam seguir no Facebook, que é DR João Borzino. E lembrando, né? Lembrando, como sempre, aquela velha história do, da gravidez que me persegue e eu não suporto mais, mas eu vou falar de novo sobre ela. Do espermatozoide no canal do no canal, no canal do pênis, né? Aquele canal que segue, depois que o indivíduo ejaculou, se ele ejacular a segunda vez se é, é, ele vai engravidar alguém ou não. É lógico, se ele ejacular dentro, ele vai engravidar. Mas o que eu, a, grande, a grande dúvida do pessoal é se aquele, aquele, aquele liquidozinho que sai do pênis quando o indivíduo está excitado, depois que o indivíduo já teve um orgasmo, já ejaculou uma vez, se ele contém espermatozoides para engravidar, uma parceira. E eu repito, digo e repito isso quantas vezes vocês quiserem. Não existe número de espermatozoides suficiente naquele líquido que chama fluido de Cooper, que é o fluido que o indivíduo começa a secretar por estar excitado, assim como uma mulher secreta quando ela está excitada, o um homem também secreta via uretra. É aquela babinha que fica quando o indivíduo está muito excitado. Aquilo, mesmo que você tenha acabado de ejacular, não vai ter o número de espermatozoides suficientes para engravidar uma mulher. Agora, preste atenção. Eu não estou dizendo nem incentivando ninguém a não usar preservativo. O preservativo tem que ser usado, ninguém tem que correr o risco. Eu recomendo mais de um método contraceptivo além do preservativo. Porque o preservativo é muito eficiente no controle e na prevenção de doenças sexualmente transmissíveis, porém ele não é de tanta eficiência na prevenção da gravidez, não por causa do fluido de cooper, não por causa daquele da, da, do nosso da nossa daquela daquele nosso liquidinho viscoso ali né, com espermatozoides. Não por causa disso, mas porque o indivíduo acaba por estourar o preservativo, ejacular dentro, acaba por perder o preservativo e acaba por causar uma gravidez. Então, tem que ter algo como nós temos tantos métodos por aí como o contraceptivo oral, contra o, o, os PETs, né? aqueles que você coloca na pele, aqueles contraceptivos para anticoncepcionais. Né? Aqueles anticoncepcionais que a mulher cola na pele. Tem o endovaginal, lembrando que vagina é o órgão interno e vulva é o órgão externo. Nós temos a injeção mensal e até trimestral. Nós temos tantos outros métodos também, até como os implantes intradérmicos, para evitar gravidez. Então, uma coisa é a gente. Cuidar de não transmitir doença sexualmente transmissível. Outra coisa é a gente evitar gravidez. Todos têm que estar juntos, porque uma gravidez não desejada é não desejada. Portanto, temos que tomar cuidado com isso, porque vida é importante. E temos que resguardar, cuidar pela vida, cuidar por tudo isso e lembrar que. Aquilo não tem jeito. Tem... Depois o pessoal manda para mim. Ah, meu doutor João, eu vi um estudo, não sei aonde, eu vi não sei o que, não sei o que lá, eu vi que ninguém estudou e disse não sei o que. O problema é que o pessoal transa muito louco, usa droga, bebe, faz o que quer, mal lembra que transou, mal lembra o que fez, mal lembra se conseguiu transar, se pôs preservativo ou não. A mulher, lembrem vocês, mulheres, tem muita dificuldade de dizer. Não, quando o indivíduo fala, ah, eu não quero usar preservativo, ah, eu não vou usar camisinha, não, eu não quero, não vou usar, não vou fazer nada disso. E a mulher tem uma dificuldade imensa em falar, não, sem preservativo nem pensar, sem camisinha nem pensar. Então, mulheres, encorajem-se, usem do empoderamento que vocês tanto prezam e tanto defendem, tanto têm orgulho hoje, e realmente têm, para dizer este não, sem preservativo, não, mas principalmente por causa da transmissão de doenças, porque ela vem pelos fluidos do corpo. E a mulher é muito mais suscetível que o homem nesses fluidos do corpo, porque ela fica mais tempo em contato com esses fluidos. E tendo ali um monte de bichinho, ela vai ficar com um monte de bichinho lá dentro, os bichinhos vão acabar entrando, principalmente HIV, hepatite B, sífilis, HPV e todos esses outros, e vai acabar tendo além da gravidez desejada, tudo que vem de ruim. E também não usem droga junto. Prestem atenção no que estão fazendo. Prestem atenção sexo com responsabilidade. Hoje temos que cunhar o termo responsabilidade sexual, responsabilidade relacionamental, responsabilidade com uma sociedade que tem que se manter saudável mentalmente, porque tudo isso vai acarretar o envolvimento de famílias, o sofrimento das pessoas. Hoje as doenças sexualmente transmissíveis são sinal de morte, são sinal de perda de gravidez, são sinais de invalidez. É tudo muito complexo e envolve todo um cuidado familiar e todo um, uma questão de bem querer do outro. Então, vamos ter respeito pelas pessoas. Isso envolve o amar, gostar e fazer sexo. O que temos de pergunta, a O que nós vamos aqui? O que mais nós temos aqui de, de perguntas? Deixa eu ver aqui. O Carlos Henrique Teles disse: boa noite, doutor, boa noite, Carlos Henrique Teles. Estamos aqui transmitindo. Muito obrigado pela sua participação aqui. O que nós temos mais aqui de perguntas? É, vamos ver aqui. Ah, doutor, sentei no vaso à noite e percebi que tinha algo melado e não menstruei esse mês, estou fora do, do, do ciclo. Quer dizer, ela está achando que ela está grávida. Né? Por ter sentado no, em algo melado, será que a meu irmão ou alguém em casa é, se masturbou ali e ali ejaculou e eu posso estar grávida por causa disso? Hum, difícil. Não. Porque, imaginem só, para uma gravidez acontecer, você precisa de, de milhões de espermatozoides ativos de milhões de espermatozoides correndo uma distância absurdamente grande para eles, porque são células uh, microscópicas que, para chegarem da, do, dali de fora, né, você sentou em cima do negócio, então, assim, você relou relou na, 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 na vulva, lembrem? Vulva é a parte externa. Esse espermatozoide entrar, caminhar desde o introito vaginal, ou seja, do comecinho ali da vulva, para andar tudo aquilo, são milhões deles que a gente precisa, hein, para chegar lá na tuba uterina e pegar um óvulo fértil, porque a mulher tem que ter ovulado, o óvulo tá fértil e engravidar, é raio caindo em dois lugares, né? não dá. Mais fácil que na loto, né? Então a menstruação deve estar atrasada por algum outro motivo. Com certeza. E isso é algo que você tem que esperar, ver, rever. E lembrando que uma mulher nervosa atrasa a menstruação. Existe um eixo neuroendócrino que a gente chama que, quando esta mulher está nervosa, seja por excesso de ansiedade psíquica, cabeça. Cuca, em cano. ela bloqueia, ela pode bloquear esse eixo que leva a menstruação, assim como a extenuação, ou seja, o excesso de esporte, o excesso de uh, treino, o excesso de exercício físico pode levar ela a perder ciclos, não conseguir ter ciclos, assim como a gente vê com as jogadoras de vôlei. As jogadoras de vôlei, elas param para engravidar porque o treino é muito forte o treino é muito intenso elas acabam não ovulando e acabam hum, é, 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 não tendo a chance de terem filhos então elas param para engravidar né? então isso é, é, é uma coisa muito incidente então lembrar que existe uma correlação entre o psiquismo e aquilo que acontece no organismo da gente né? temos que lembrar muito bem disso vamos lá mais perguntas Arthur de Almeida boa noite outro boa noite Arthur eu já falei eu já falei boa noite para o Arthur já alguma vez já já falei boa noite para Arthur já. a Gabrielle daí ó tem perigo transar sem camisinha com a mulher menstruada excelente pergunta minha querida contando que a menstruação seria um período onde na espécie humana estaria fora de risco de ovulação, ou seja, o primeiro dia da menstruação, a gente conta como o primeiro dia do ciclo. Dali, ao meio do ciclo, dependendo de quantos dias o ciclo tem esta mulher, seja 30, 28, 21, você vai contar do primeiro dia que sangra, que cai a primeira gota. Ou seja, este seria quando você está Jogando fora o endométrio. O endométrio, o que que é? É o ninho, o ninho que a mulher faz todo mês para pousar o passarinho, para pousar o passarinho, não, perdão, para serem colocados os ovinhos. Olha, que coisa mais fofa. Onde, quando acontecer a, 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 quando acontece a fecundação do óvulo, onde ele vira zigoto, um ovinho prontinho, ele vai lá e para no ninho dele que é o endométrio. Se a gente imaginasse, seria como se o, se o útero fosse um mamão e aquela, e aquela gordurinha do mamão, né? quer dizer, aquela a polpa do mamão mesmo, que é o que a gente raspa e come, fosse o endométrio. E ali seria o ninho do zigoto, que seria o óvulo fecundado. Ali ele criaria raízes e faria. e faz, né? E faz a placenta quando acontece a gravidez de verdade. Quando a mulher está menstruada, ela está jogando fora tudo isso. É como se ela estivesse jogando toda aquela a carne de uma mão, né, toda aquela polpa de uma mão fora para fazer uma nova para uma próxima gestação. Só que, só que a natureza é tão perfeita que ela é imprevisível e a mulher pode, sim ovular nesse período, o que é muito raro, e engravidar. Então, é perigoso de qualquer maneira, de uma maneira muito, muito rara, né? assim, vai ser muito muito, muito, muito menos perigoso, mas uma coisa que vocês não pensaram, ela está cheia de sangue, e se ela tiver alguma doença sexualmente transmissível, ela vai transmitir com muito mais facilidade. Se o indivíduo está sem preservativo, ele está entrando em contato Direto com sangue que pode estar contaminado com, como a gente falou, com vários bichinhos, né? com a Disneylândia inteira de bichinhos aí, desde hepatite C, HTLV, é, mais tudo que você quiser, e o indivíduo vai estar muito mais exposto a contrair uma doença sexualmente transmissível. Ninguém pensou nesse negócio, né? Veja hora, veja bem. O Borza pensa. Vamos lá, nós temos mais uma pergunta aqui. Da. I lovely Rose. Nossa, que nome fantástico. Lovely Rose. Doutor, tive relações com camisinha, mas primeiramente, antes de penetrar, foi colocada ao contrário. Depois, foi colocada corretamente, a mesma. E foi feita assim. Tem chance de eu estar grávida? É, aqui o sujeito é você ou é a camisinha, né? Você foi colocado ao contrário ou a camisinha né? brincadeirinha, né? só uma brincadeirinha, entendi. A camisinha foi colocada do avesso e depois foi colocada do jeito certo, né? Então não há perigo nenhum, não há, não há porque se ela não se ela não rasgou, se ela não tiver nenhum nenhum problema, não há porquê. A não ser que tivesse, o indivíduo tivesse ejaculado nessa, nessa, nessa camisinha e feito uso disso, mas aí seria uma coisa muito noguinta né? Uma coisa, uma camisinha ejaculada a gente joga fora, né? A gente não usaria. Então, o certo, é, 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 o mais claro, pelo que eu estou entendendo do que você está me dizendo, é que não existe risco mesmo, só, ainda bem que vocês colocaram o lado certo, porque o lado correto é, previne que ela rasgue, né? E lembra, camisinha não faz furo, camisinha rasga, tá? diz essa a coisa... Ai, tem um furinho na minha camisinha, passou espermatozoide, ela engravidou. Historinha de tá dormir. Não existe esse tipo de coisa. Camisinha rasga. Essa que é a verdade. Vamos lá, o que eu tenho aqui mais uma pergunta. O Carlos Henrique Teles me pergunta o seguinte: eu tenho dúvidas a respeito de fimose. O pênis flácido, ou seja, murcho, expõe a glande facilmente. Depende. Já vamos, já vamos discutir sobre isso. Calma. Porém, quando está ereto, tem uma enorme dificuldade. O único jeito de reverter é cirúrgico, mesmo nesse grau. Ah, você está falando do seu próprio pênis. Entendi. Que flácido, ou seja, quando ele está murcho, quando você não está excitado, você é, consegue. A, a glande sai pelo prepúcio. Né? Então a gente tem a pele do pênis. A cabeça do pênis sendo exposta assim quando ele está ali frouxo, né? Quando ele está tá em descanso, quando ele não está excitado. Ele está dizendo que quando ele está excitado, não expõe. Foi isso que eu entendi, gente. É isso, perdeneras. É isso? É isso? É isso, perdenerás. Então é isso. Então não expõe. Então, o que, que significa? O que eu posso intuir do que você está me dizendo é que é o seguinte. No capucho que a gente chama capucho ou seja a pele que cobre o pênis, ela pode ter uma fibrose aqui que não permi que permite que quando o pênis está flácido, a glande passe porém se ela quando aí, num pênis normal quando está ereto e não existe essa fibrose aqui na pontinha do, do prepúcio ou seja da pele que cobre o pênis ou o capucho. Ela é tão elástica quanto ela vai se abrindo e desce e o pênis fica tudo e ultrapassa. Esse é o normal. Se o indivíduo tiver algum grau de fimose, ou seja, que é a fibrose desta região aqui, ele pode ter uma exposição parcial ou não quando vai ter ereção. Então ele pode ficar, quando tem ereção, ele vai ter ereção, o pênis vai enchendo de sangue, vai ficando ereto e ele não consegue... Expressar, o que a gente chama de expressar é colocar a glande para fora do buraco, porque fica preso, a glande fica maior do que pode passar pelo buraco, porque ele não é tão elástico quanto deveria ser. A pele não tem tanta elasticidade como deveria ser. Então, isso requer cirurgia por dois grandes motivos. Higiene, porque vai acabar acumulando secreções aqui, o indivíduo vai acabar tendo infecções do tipo candidíase de repetição, né, que é, faz parte da flora normal. Então, vai estar sempre avermelhado, coçando, e tudo isso pode levar ao aumento da fibrose na região e piorar a, a, a condição da, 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 própria, uh, da própria fimose ou levar o indivíduo a ter um, estrang um estrangulamento, ou seja, ele começa a ter uma ereção com o pênis mole... Ou seja, com o, começa a ter uma ereção com o pênis no mole, é, é óbvio, né? É, o que eu quis dizer assim, ele começa a ter uma ereção com o pênis para fora da, do prepúcio aqui que tem, que, tem a, que, que tem a fibrose aqui, e tem ereção completa e estrangula o pênis aqui, até um ponto que o pênis incha de uma maneira, fica aí demasiado, como a gente diz, como, como tomar um soco na cara. Tomar um soco na cara, um soco no olho, vai acabar inchando ele acaba inchando e mesmo que o indivíduo perca a excitação e esse pênis começa a amolecer, ele continua inchado aqui e não volta mais. Isso é uma condição cirúrgica de urgência, onde acontece a verdadeira parafimose e onde você tem que operar rapidamente para que não necrose esse tecido. Ou seja, esse tecido que está para cá, né? ou seja, para o lado da glândula, para o lado da cabeça do pênis, Começa a ser mal irrigado por dentro, os corpos cavernosos começam a ser mal irrigados por dentro, aquele oxigênio acaba, e se passar de duas, três, principalmente três a quatro horas, o indivíduo acaba tendo uma baixa oxigenação ali e uma necrose, ou seja, a morte do tecido que está dentro do pênis. E aí vai ter que recorrer depois a uma prótese peniana ou alguma coisa do tipo para salvar esse pênis aí para uma ereção, alguma coisa do tipo, se não tiver uma amputação grave mesmo. Eu já vi um caso de amputação grave mesmo, onde o indivíduo teve, na verdade, não foi por causa de, uma, de um processo desse de, de estrangulamento, foi porque o indivíduo fez excesso de uso de injeções penianas para ereção. Ele, ele tinha uma dose, porque antes do Viagra, gente, existia é, o cavergética, aquele negócio que injetava no pinto que fazia o indivíduo ficar com pênis duro, né? E o indivíduo ele usava uma certa dose daquilo para conseguir uma certa ereção, né, antes das medicações orais. É, para transar durante, sei lá, uma hora, meia hora com uma parceira. E esse indivíduo foi feito uma dosagem certa dele, só isso, há muito tempo atrás. Hein? Foi feita a dosagem certa do que ele. A gente fazia o teste de ereção, sabia qual era a dose que ele tinha que injetar. E ele foi para uma pescaria e resolveu transar com três mulheres ao mesmo tempo. E falou, pensou com a sua mente brilhante: se para uma mulher, uma dose, para três mulheres, três vezes a dose. Genial! O que, que aconteceu? Ele chegou uma semana depois, porque ele estava lá no meio do Mato Grosso, com o pênis. A indireto, preto, morrendo de dor, e tivemos que drenar esse pênis, salvar esse pênis e colocar uma prótese, porque ele tinha entrado em necrose por causa de um negócio chamado priapismo. Priapismo é ereção que passa de quatro horas. Não podemos ter ereção rígida, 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 rígida por mais de quatro horas, porque o sangue fica ali encarcerado, vai faltar oxigênio, como eu falei antes, e vai acabar destruindo a própria arquitetura. Do pênis, né? Infelizmente, isso aconteceu com esse indivíduo e hoje ele está tratado, graças a Deus. Existem as próteses penianas. Esse indivíduo hoje está bem, transando, fala, conversa comigo e manda notícias e diz que está ótimo, né? Vamos lá. Temos mais algumas perguntas aqui. Ah, muito obrigado, Rodrigo Zanão. Parabéns, doutor. Eu gosto de receber parabéns. Muito obrigado pelos parabéns. Eu fico muito feliz. Valeu, Rodrigão. É, é, é. Não perca, hein? Essa é só a sua primeira. Não percam as próximas. Né? Não perca as próximas. Uh, a Aila Billy está falando aqui. Muito obrigado por responder. Foi um prazer. O Gabriel Cândido assim: Tem algum perigo, doutor? Tem algum perigo, doutor? Com o quê? É... Tem vários perigos. Né? Não sei com o que, que ele está falando aqui, me perdi, mas tudo bem. Pedeneiras, me perdi nessa. Carlos Henrique Teles disse: Show! Obrigado, doutor. Matheus Rocha, doutor. Toda vez que me relaciono com alguém, fico com muito medo de engravidar este alguém. Mesmo que eu tenha certeza que não ejaculei dentro e mesmo com a parceira menstruando, ainda fico com medo. Boa, Mateus. Gostei, cara. Isso aqui é muito incidente em consultório. Nós temos é, é, aqueles indivíduos que, mesmo tomando todos os cuidados, mesmo usando preservativo, mesmo fazendo a, a, a parceira sabendo que a parceira está usando outros métodos ant, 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 é, contraceptivos como a pílula oral, a injetável, etc. E tal, eles continuam se sentindo inseguros. Isso faz até mesmo que o indivíduo tenha disfunção erétil, ou seja, só de imaginar que ele vai transar com uma mulher né? O, Google. É, o Google Home começou a falar sozinho. Né? Desculpa, gente, acontece isso. Né? É, ela é desse jeito. A Alexa, espero que não se manifeste. É, o, o, de onde eu estava mesmo? Eu estava falando do indivíduo que. Peraí, que eu me perdi. Eu estava falando herança. Eu estava falando do, do. Ah, do cara encanado com gravidez. Né? Então, pode dar todas as garantias dele. Para ele, que ele vai continuar e pode levar até a disfunção erétil. Então, ou seja, o indivíduo ele, ele, ele tem uma encarnação, ele, na maioria das vezes, tem o que a gente chama de toque, transtorno obsessivo-compulsivo. O que, que é isso? Ele tem uma obsessão, que é o medo da gravidez, que é infundada, ele tem esse medo da gravidez, não interessa o porquê, não interessa. Toda e qualquer segurança que possa se passar para ele explicando. Ele vai buscar na internet, ele vai conversar com o urologista, com o ginecologista, comigo, com o comigo, que seja o psiquiatra, que seja o que for. E ele continua preocupado com aquilo. Isso é um processo obsessivo. Isso faz com que o indivíduo nunca. Tenha certeza. Pelos primeiros psiquiatras era chamado de loucura da dúvida, pois o indivíduo procurava, procurava, procurava os porquês e nada conseguia o convencer. E ele vai à obsessão, que é o quê? Obsessivo compulsivo, lembrem disso. Ele vai à obsessão, que é ficar procurando na internet, ficar perguntando para os outros, ficar conversando com os amigos, ficar perguntando como engravida e como não engravida. E ele procura em livros, vai em vários médicos. Vai em tudo que é lugar e nada o convence. Era a famosa loucura da dúvida, onde o indivíduo com transtorno obsessivo compulsivo não se convence. Não se convence por causa de um problema na circuitaria cerebral mesmo dele, onde aquele pensamento é reentrante, acaba incomodando a ele. Então, é muito comum chegar no meu consultório com esse tipo de problema. Fazendo até a parceira tomar a pílula do dia seguinte, que é o contraceptivo de emergência, que só é usado na falha do método contraceptivo. Então, falhou o um método contraceptivo, esqueceu de tomar o um comprimido um dia, é, rasgou a camisinha, alguma coisa. Aí sim se usa o contraceptivo de emergência, não é para ser usado direto. Mas ele faz com que a parceira use ele mesmo busca, fica verificando, porque o toque leva a verificações, assim como aquele toque onde o indivíduo fica é, verificando quanto dinheiro ele tem na carteira, quantas vezes ele trancou a porta ou não, ele vai lá, verifica se o preservativo tem um furinho ou não. Se está é, é, rasgado ou se não está rasgado, se ele teve certeza se ele já colou ou não no dia seguinte ele fica retomando tudo que ele fez tudo o que aconteceu e isso acaba prejudicando ele nas relações com as, com as parceiras e levando muitas vezes a disfunção erétil ejaculação precoce até mesmo diminuição de libido queda porque o indivíduo tem tanto medo que ele acaba evitando a circunstância sexual a iminência da sexualidade a iminência de ter relações sexuais o que faz com que ele se afaste do contato com mulheres, leve ele ao sofrimento e ele nem entende direito. Então, nós temos esses casos, eu quero deixar bem claro para você, vocês se identificarem com esses quadros mais agudos, que podem ser mais fortes ou não, mas o toque está escondidinho ali. Porque todo mundo acha que toque é uma coisa de ficar verificando se janela, porta, é, se. Torneira, gás, é, dinheiro está no banco. Se, se, toque não é só isso. Toque é muito além disso. Leva muito sofrimento e ansiedade. Então, prestem atenção. Busquem sempre informação de qualidade, como estão tendo aqui e vão continuar tendo. E profissionais adequados. Muito bem, gostei muito da pergunta. Foi fantástico. Vamos ver aqui o que mais nós temos de pergunta aqui. Foi o Matheus Rocha aqui, o Lourenço. O que, que nós temos mais aqui? Vamos aqui, Pedreirás. O que, que nós temos mais de pergunta aqui que está chegando? Aqui. A ah, outra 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 coisa muito... Outra pergunta muito importante aqui que aqui, que, que a rafaele Rafael, Ela colocou só como Rafaeli é, é, colocou que é muito incidente no meu canal. Se virgem engravida. Né? Agora, me digam, o que, que vocês entendem por virgem engravidar? Né? Então, como que uma virgem engravidaria? Eu entendo essa pergunta e recebo em consultório: Virgem engravidar é aquela que não sofreu penetração e teve ejaculação nas. Nas, na virilha, nas, na, na, nas coxas, ou então sobre a própria vulva, lembrando que vulva é a parte externa e vagina é a parte interna. Isso eu nunca vou parar de repetir. E volta de novo aquela história de se o, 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 o líquido seminal, ou seja, aquele fluido ejaculado pelo homem, consegue andar tudo isso e chegar lá e fazer com que a mulher engravide. Né? Então, gente, quem conta esse tipo de história que fala que engravidou sentando no, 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 no banco? Eu, eu já escutei de é, é, Nina falando que sentou no banco do busão, sentiu que estava molhado e engravidou com aquilo. Olha, alguma coisa aconteceu nesse meio tá? porque não é possível acontecer esse tipo de coisa não, não, não existe não existe como então assim virgem não engravida não sei perca a virgindade né? uma vez perdida a virgindade, vai engravidar agora a gente sabe que muitas mulheres querem casar virgem muitas meninas querem casar virgem acabam praticando só o sexo anal o que também não vai engravidar por sexo anal mas o medo é que quando o indivíduo já Pula dentro da, da cavidade anal, escorra para vaginal e aconteça a gravidez. Também não. Né? Porque, haja, ah, não? Imagina só. É mais fácil você pegar uma infecção, porque aquelas bactérias que estão ali na região anal não são bem-vindas na flora vaginal, e. Aí você ter infecção vaginal por bactérias que estão no intestino. Bactérias no intestino não são bem-vindas na flora vaginal. Né? Então vamos continuar aqui. Uh, nós temos aqui a cirurgia para fimose, né? Nós temos aqui a, a... Ah, outra pergunta muito comum aqui, como nós temos aqui enviada pela Regina de Souza, né? Se candidíase é uma doença sexualmente transmissível, candidíase não é uma doença sexualmente transmissível. Candidíase nada mais é do que uh, algum desequilíbrio da própria flora vaginal que leva à proliferação de um fungo que ali está que cresce mais que os outros e leva vermelhidão, coceira, ardência na hora da penetração, parece estar que tá queimando, ralando tudo, detonando tudo e fica tudo dolorido até na hora que vai fazer xixi também. Porque a cândida que é essa que é esse funguinho aumentou diante dos outros por causa do desequilíbrio. Por que que acontece na maioria das vezes esse desequilíbrio? Por causa do excesso de uso de, não, não é da vagina, do excesso de uso de sabonete, Esses... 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 essa coisa de higienizar a vagina em excesso, né? de lavar demais lá dentro, vai acabar fazendo com que você mude o pH. Ou seja, o tipo de acidez que existe dentro da vagina, que é proteção da própria vagina, e vai fazer com que cresça mais a flora de cândida e leve esse problema. Né? Pode estar no homem também, um excesso de cândida, ele passar para a mulher, mas não é algo, é algo que está na boca também, por exemplo. Né? Que pode passar, inclusive, pelo sexo oral, etc. E, tal. e outra coisa que as mulheres fazem de muito errado muito errado que é usar aqueles tampões, não como é que chama? É, pederneiras, aquele negócio que cola na, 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 na calcinha. E, absorvente. Absorvente de uso diário. Para quando não está menstruada, aquilo ali tampa tudo, não deixa com que uh, exige, exista uma ventilação, vamos dizendo assim, normal, ou seja, vai mudar o pH também e vai... Ter uma propensão maior a pegar candidias e tricomanias e essas outras coisas por causa desses absorventes de uso diário. Mulher não tem que usar nada diariamente, só quando está menstruada. Só, só. Diariamente ela usa o quê? Calcinha. Só. Tem problema. Pode usar calcinha à vontade. Se quiser ficar sem calcinha também, fica sem calcinha também. tem problema. Dormir sem calcinha é super saudável, tá? Pode dormir sem calcinha, é ótimo. E facilita algumas coisas quando o casal tá... Né? Vamos deixar isso para lá, vai é para agora, né? Não é o momento, né? Então vamos lá, nós temos aqui... Nossa, tem bastante gente querendo entrar aqui, né? O que que... Uh, ah, temos aqui uma, uh, uh, uma pergunta aqui, investindo na varanda, né? É, meu marido está com esperma claro. Ele está me traindo. Pergunta fenomenal. Felô. Então, repita comigo. Repita comigo. Fenomenal. Pergunta fenomenal, porque isso aqui eu recebo direto como, como pergunta. As mulheres ficam vendo se está ralo ou não, para saber se o indivíduo tem é, usado aí por fora, aí tem pulado cerca, o que tem feito, o que não tem feito, é, da quantidade de esperma até a cor do esperma, o cheiro do. do esperma, não, perdão, do líquido seminal, né? O esperma é parte do, do líquido seminal, é, daquilo do material ejaculado. Então, se o indivíduo ejacular pouco, é porque ele andou usando por aí. Se o indivíduo começa a ejacular ralo ou com uma cor muito fraquinha, é porque ele andou usando por aí, fora de casa. Ele pode ter usado por aí ou não e continuar ejaculando do mesmo jeito. Isso não, não, não é o que diz ou não, se ele usou. Uma coisa muito importante dentro de tudo isso é que o indivíduo que se masturbou, por exemplo, ele tende a ter uma quantidade de esperma diminuída no final do dia, quando ele for transar com a mulher. Hora, na hora que ele for transar com a, com a parceira. O problema é que tem muitas parceiras que ainda julgam a masturbação. Já estou pulando um pouco de assunto para dar uma enriquecida na coisa. Que julgam que a masturbação é uma traição. Que o indivíduo ter se masturbado é ter pensado em outra. Olha, horas. Masturbação é uma questão. Normal e natural do indivíduo. Então, muitos levam a culpa por ter apenas se masturbado. Agora, os homens se masturbam, as mulheres também se masturbam. Existe, existe isso, isso faz parte de uma prática uh, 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 individual, de autoconhecimento, onde o indivíduo, uh, seja ele homem ou mulher, uh, se satisfaz e uh, desenvolve todo aquele. Ambiente é, erótico, toda, toda fantasia, e é saudável até o certo ponto em que a masturbação não substitua o sexo, não seja feita para substituir o sexo, e que não seja feita uh, uh, um, porque o indivíduo não consegue se relacionar com ninguém, não consegue ter. Uma relação com uma parceira por ser muito tímido, seja ele homem ou mulher, ou quando ele fica realmente viciado naquilo, deixa de trabalhar, deixa de se relacionar com as pessoas, deixa de namorar, deixa de dormir, passa a noite inteira no se encontra um a famosa bronha ou a mulher se masturbando, e no dia seguinte não consegue acordar, não consegue estar com as pessoas. Troca uma coisa para outra. Então existe uma coisa muito maior no viciado. Né? Eu já vivi paciente que quando tem esse transtorno de vício de masturbação mesmo, ele passa, ele, ele faz uh, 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 tendinite no braço, troca de braço para se masturbar e acaba fazendo tendinite no outro braço também. E aí com a tendinite dos, dos dois braços, não sei o que ele vai fazer depois disso. Né? Tem indivíduos que acabam até se masturbando com travesseira, etc, e tal, encosta a mão no pênis e acabam é, isso é muito comum, assim como as mulheres também acabam usando chuveirinho para não se encostar, etc. E tal. Mas existe uma diferença muito grande. Então, mulheres que estão perguntando aí, não adianta é, é, ficar investindo na qualidade, quantidade, cor, número de espermatozoides, porque isso não significa. Prestem mais atenção no comportamento, porque quem trai tem comportamento de quem trai, né? Mentira tem perna curta. Uma hora você pega, filha. Fica tranquila que uma hora o rabo aparece, né? Não tem jeito. Vai, vai rolar. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui mais uma aqui, ó. Uh, um dia quando me masturbei e a ejaculação estava amarelada. Detalhe, eu ainda era virgem na época. O que poderia ter sido isso? Cerca de dois dias depois, tinha voltado à cor normal. Né? Então, vamos lembrar de uma coisa. É muito comum o, o, o líquido seminal é, não ter só aquela cor esbranquiçada, uh, com aquele cheiro característico é, parecendo água sanitária. Né? É, é muito comum ele mudar de cor, pois pode estar ali parado já faz um certo... Tempo que você produziu ele, né? E ele sair é, com outra cor, né? meio amarelado, mas pode ser sinal, sim, de pus, de algumas secreções infectadas que tenham causado uma orquite, por exemplo. Orquite o que, que é? Uma infecção dos testículos. Ou uma prostatite, que é uma infecção da próstata. E. Tem que estar atento. Mas se, se no, outro, no dia seguinte já estava bom e não se repetiu, isso não significa que, é, é, que perdão, pelo contrário, significa que estava tudo saudável. Porque senão isso ia ficar crônico até você ter que tomar um antibiótico, fazer um diagnóstico, alguma coisa do tipo, e tratar da maneira correta. Mas uma coisa que o pessoal não sabe por aí é que os espermatozoides são alimentados. Não por glicose, sim por frutose. Então, existem algumas frutas que você ingere que podem mudar um pouquinho a cor do líquido seminal, daquilo que você ejacula, assim como o sabor. Sabor não, brincadeirinha, o sabor não muda. né? Pode mudar também o odor. Então, se vocês perceberem, muitas vezes você é, é, toma um suco de maracujá, por exemplo. E sente um pouco do aroma do maracujá quando você ejacula. Não é, pederneiras? Isso já aconteceu com você, pederneiras? Já, já, eu tenho certeza. Pitaia. Pitaia é nova, hein? Pira, essa da, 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 com pitaia é, é coisa do Você vê que né? Pitaia, nunca Ali eu não sei nem qual que é o cheiro da pitaia, né? Mas acontece porque a frutose. Ele deve ter passado pitaia no Bilau, né? Ele passou a pitaia no bilau, né? Porque a pitaia que você corta a pitaia, ela fica parecendo uma, uma, uma vulva, né? Então ele devia estar. O pedeneiro devia estar muito louco, né? Muito afim de negócio, e foi lá e transou com a pitaia. Depois fala que a culpa depois é a culpa do espermatozoide, né? Ah, meu Deus do céu! Vamos lá. Vamos lá. O, o Wesley está perguntando assim, doutor, eu queria saber: é do tal dedo sujo de sêmen se engravida ou não. Não! dedo primeiro que o dedo não está sujo de sêmen o dedo está melado de sêmen e a mesma coisa um dedo olha gente pensa uma coisa uma coisa muito simples como seria fácil a fecundação né como seria simples fecundar fazer uma Do... o que seria das clínicas de fertilização se com apenas um dedo melado de sêmen nós conseguíssemos fecundar uma mulher, né? não é que nem na veterinária, né, que o pessoal faz isso com a, com, a, com as vacas etc e tal, mas usam outra técnica que não é o dedo melado, eles, né, é outra é outra forma de inseminar etc e tal. Então não existe inseminação in vitro, existe é, fecundação por várias maneiras, onde você põe um caninho cheio de... Né, que você põe lá dentro o caninho, espera a mulher estar tá no ponto de ovo lá e calcula tudo isso e vai lá e faz a inseminação com o espermatozoide e tal. E mesmo assim é difícil de pegar e pode chegar até a fertilização in vitro. Imagina se fosse simplesinho assim com um dedo, né? Lembrando que o espermatozoide, pouco tempo fora do meio dele, pouco tempo fora do meio ácido dele, pouco tempo fora do grupo dele, porque mal sabem vocês os espermatozoides se comportam como se fossem é, abelhas, como se fosse um formigueiro. Cada um tem uma função, cada um vai abrindo espaço para os outros passarem. Existe uma toda toda uma, toda um um, um um funcionamento em grupo dos espermatozoides. Então, poucos espermatozoides, um dedo não vão fazer verão ou fecundação, né? Porque ainda por cima eles vão estar tá funcionando mal, nadando mal, aquele rabinho deles vai estar tá ruim, eles não estão organizados, eles não estão como um enxame de abelhas. Então a ciência está chegando ao ponto de entender que eles se comportam como comunidades que cada um tem uma função. Olha que coisa interessante. Tem aqueles que abrem alas. Ou oh, abrem alas, que eu quero passar. Daí eu que eu já vi a música, né? Por espermatozoide, né? Ou oh, abrem alas. E vão entrar aqueles mais fortes, mais selecionados. Aqueles melhores que vão conseguir nadar mais longe e vão chegar. Você acha que isso vai estar no teu dedo? Depois você deu uma meladinha ali, né? a azar, né, meu filho? a azar. Pô, mais fácil. Começa a jogar na loteria uma cena, sei lá, alguma coisa que é muito mais fácil você ganhar alguma coisa. Vamos ver o que mais nós temos de pergunta aqui. Mas é excelente essa pergunta porque sempre é incidente. Olá, doutor. Lavinha Vitória. Olá, doutor. Olá, doutor. Entrei agora. Entrei agora no, na Live, no LAVI, na, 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 na Live. Ah, muito bem, Lavinha, muito muito bem-vinda. Agora que entendi, entendi. Ela está perguntando. Então eu transei sem camisinha no penúltimo dia da minha menstruação, com coito interrompido. Estou atrasada, ansiosa. Estou grávida. Ah, Lavinha. você, olha, eu diria que assim, você não tem muito motivo para isso, tá? Porque você, vamos, dizer, vamos começar pelo seguinte, você não se cuidou direito, tá? Você não se cuidou direito. Para começar, não se cuidou direito... Por evitar doenças sexualmente transmissíveis. Porque eu não vou ser hipócrita aqui, olhando para a lente da verdade. Eu não vou ser hipócrita aqui. Camisinha é uma merda. Tá? Nós não nascemos com camisinha no pênis e nem fomos feitos para usar camisinha. É uma merda, é broxante, é ruim de usar, mas tem que ser usado. O que eu posso falar para vocês? Tem que ser usado porque é um método que. Protege principalmente de doenças sexualmente transmissíveis. E, doen e doenças sexualmente transmissíveis, eu estou até engasgando, é, são letais, são mortais, causam muito problemas. Então, nós, muitos problemas nós temos que usar preservativo. Então você já não usou preservativo. Às vezes você fala assim, Ai, mas eu namoro ele há tanto tempo. Você acha que ele dá uma vacilada ele vai te contar? Ele vai falar assim: Ai, vou colocar um preservativo hoje, porque é, falaram que agora eu, eu resolvi que agora eu quero usar você vai estranhar no mínimo você vai estranhar então se o teu namorado marido etc tal, vacilar ele não vai te contar ai, bem eu vacilei sabe então eu vou usar então começa a bronca por não ter usado preservativo tem que usar sempre preservativo mas as pessoas vão na confiança somos seres humanos né e eu como aqui na posição de um humilde médico né? um, um sacerdote da saúde né tenho que passar para vocês a mensagem correta mas a gente acaba né a carne é fraca né a coisa vai não sabe como é que é mão daqui mão de lá e vai a coisa vai acontecendo né, Pedeneira, né? Pedeneira sabe ele sabe como é que é. ele sempre vive dando furo né é sempre assim agora lembrando da sua pergunta em si né então assim muito dificilmente você vai estar grávida é, no, menstruando o dias da, da, antes da menstruação. Mas você vacilou, por, de qualquer forma, porque pode acontecer de você ovular e engravidar menstruando. Assim como tem muitas mulheres que engravidam também dando de mamar. Né? É, porque fazendo um paralelo, tá, gente? Para vocês saberem, já contribuindo um pouco mais de sabedoria para vocês. A. A amamentação exclusiva, ou seja, quando o bebê só mama no peito, a famosa teta, ele, ele faz com que a quantidade de prolactina que a mulher produz seja suficiente para inibir a ovulação. Então, também funciona como método contraceptivo. Não dá para se fiar por completo, porque existem muitos bebês tomando junto, mamando pouco... É, tomando complemento junto, etc. E tal. Mas voltando à questão da da, da menstruação, muito dificilmente você pode estar grávida. Mas você está vendo se já está atrasada, você já está preocupada. Vale a pena? Eu te pergunto. Não vale a pena muito mais cuidar? Vale a pena passar esse sufoco? Me diz. Quantas vezes você já repetiu isso? Ter certeza que você já tomou a pílula no dia seguinte. Se não tomou, um dia vai acabar tomando no desespero. Então, gente, vamos se cuidar. Então, se cuida. Entendeu? Porque depois lavou estar tá novo, né? Depois que lavar, tá tudo novo. Mas para dentro pode estar tá cheia de coisa. Desde doença sexualmente transmissível a bebezinhos, que são lindos, maravilhosos, mas quando a gente deseja eles. É, então a gente tem que ter responsabilidade com a vida, gente. Fica falando de aborto, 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 aborto. Que se não aborta, porque se não ir, porque não quer assim. Não pode ser uma coisa. Meu, a vida é uma coisa muito importante. A gente tem que tomar cuidado com a vida. E não simplesmente estar tá desprezando ela de qualquer forma assim. Né? Então temos que cuidar disso tudo. Então, cuide-se, para de passar sufoco. O que, que adianta ficar passando sufoco ficar tomando rivotril? Noite sem dormir? Imagina ser engravida mesmo? Né? Me diz. Você é casada? Enfim, porque quando a gente já é casado, já tem uma estrutura, etc. E vem, é bem recebido. Né? Tem que ter, todo, ter toda essa alegria pelo, pelo, pelo rebento que vem. Né? Mas quando não é desejado, a gente se cuida. Para que passar sufoco? Vamos ver o que mais nós temos aqui. Se cuida, menina. Obrigado pela explicação, doutor Wesley. É, Tardino está colocando aqui. Ian, doutor. É, depois de seis meses, o teste já dá positivo? Que teste? Peraí, deixa eu ver aqui. Teste de quê? Depois de seis meses, o teste dá positivo. tem uma pergunta aqui, o Ian, o Neiras, me ajuda aqui. Não tem? Me mandou agora? Qual teste, o Ian? Teste de quê que você quer saber, meu filho? Matheus gosto doutor, sou seu fã, muito obrigado. E eu sou fã de Star Wars, e fã de Star Wars também. Também, não sei porque você percebeu, como é que você notou não é que eu sou fã de Star Wars, né? Uma coisa simples, né? Também somos todos fãs de Star Wars. Aliás, a Disney está lançando um melhor que o outro, né? Pode, manda, manda, manda aqui, joga, joga aqui, joga. Olha aqui, ó. Aqui em casa tem pouca coisa, olha aqui, ó. ó. O Pedro me jogou aqui, ó. Coisa fantástica, né? Aqui uma alusão né, ao nosso grande Star Trooper, né? Stormtrooper. Né? Obrigado. É, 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 e não percam Mandalorian. Mandalorian é uma série fantástica. Para mim, está conseguindo bater o próprio Star Wars. Né? Assim, é, as histórias é, que estão contando ao entorno de Star Wars, né? aquela coisa, está tá simplesmente fantástica. Obi-Wan foi fantástico. Né? Então, a gente está começando a entender todas aquelas histórias que estão vindo em volta. né? E é, são coisas maravilhosas. Bom, continuaremos esse papo, uh, inclusive sobre Star Wars, da próxima de vez, e, e, e de gravidez também, né? e, inclusive gravidez até no Star Wars, né? lembrando que os Jedi não podiam né, ter relações, né? lembrando disso que eles funcionavam, inclusive, como verdadeiros sacerdotes, dentro disso eles não podiam ter relações sexuais. Quem deu um pulo fora foi o Anakin, né? para quem gosta... Star Wars, né? Vamos, depois a gente comenta mais sobre Star Wars. Mas eu quero agradecer a participação de todos vocês. Eu quero que vocês é, entrem nas minhas redes sociais, me sigam no @drborzino Borzino no Instagram, DR João Borzino no Facebook. Inscrevam-se aqui, ativem o sininho, estejam atentos a esse canal que vai sempre estar trazendo o melhor em saúde, seja sexual, seja comportamento, seja psiquiatria, seja psicologia, seja andrologia, seja o que for de saúde, porque eu sou um médico de homens, digo homens e mulheres e almas, estou aqui para prestar esse serviço fantástico de informação para vocês que me deixa muito Gratificado em fazer e agora estou aqui com o grande pederneiras que aqui a Fifi e Tom para a gente dar continuidade a esse trabalho e trazer esse serviço de informação para vocês e esperando as perguntas esperando vocês inscritos aqui esperando vocês nos seguindo em todas as redes sociais que aí estão os meios de comunicação estão cada vez mais modernos e tem que saber, é, e nós temos que saber usá-los melhor. Então, fica aí, um grande beijo e abraço para todo mundo e tchau! Tchau, tchau! Fecha aí, perdeneiras!